Bom dia, galera. Muito bom dia para todo mundo por aí. Mandar um abraço para toda a galera do Moído aí. A Street Carson do Alex, parceiro meu lá de Novo Progresso no Pará ali, ó. Falou, Alex. Um abraço aí, Adriano, para todo mundo aí. Rafael, toda a galera do Moído aí, ó. É nós que tá aqui envolvido, ó. Esqueça, hein? Deixa o like nesse canal aqui, ó. Deixa o like nesse canal. Vendo aqui, ó. QRA Mal Assombrado no Moído, viu? Não se esqueça de deixar um like. Nós já logo cedo aqui aguardando aqui o lereado. Antenona qualificada, tudo no esquema. É, galera, estamos aqui aguardando. Guardando um parceiro aí que tá pra chegar aí logo mais aí também. Até liberar a documentação que nós tá esperando aí, vai demorar um pouquinho. E essa música? É isso aí, galerinha. Bom dia pra todos aí, tá bom? Vou mandar um salve aí pra uma galera imensa aí que tá sempre acompanhando o Mal Assombrado no canal aí. Sempre deixa ali as mensagens para nós aí, então a gente não pode estar esquecendo do Moído. Coloquei minha toalha aqui para dar uma secada, aproveitar que o sol nasceu bem daquela ali, daquele lado ali, bem ali, viu? Vamos curtir. Então é isso aí, galera. Esse somzinho de fundo aí, ó, espero que vocês escutam aí, beleza? Mandar um abraço aí pro Robson Amaral aí. Falou, Robson. Um abraço pra você aí, amigão. O Everton José também aí, ó. Tá sempre acompanhando a gente aí, né? Falou, Everton. Um abração pra você aí, amigão. Pra Zê Silva. Beijo, Zê. Fica com Deus aí, tá bom? Um abraço. Obrigado por estar participando do canal do Mal Assombrado aí, curtindo os Moído aí, tá bom? Beijo pra você, minha linda. Marcelo Nascimento, falou, Marcelão, abraço pra você aí, cara. Deus abençoe o seu dia aí, ó. Tô com o nome da galera aqui, aí, ó. Quem tá aqui é o nome da galera, viu? Que vai, ó, deixando os likezinhos, que vai se inscrevendo no canal, vai mandando aí tudo o lereado. E é só o ouro. Falou, Marcelo. Marcos Roberto aí também, falou, Marcos, um abração pra você aí, amigão. Tudo que é de bom aí, tá bom? Tenha um bom dia, uma boa semana pra você aí, tá? É nós que tá envolvido aqui, falou, amigão. Lucas Silva, falou, Lucas, a galerinha aí, tá vendo? A galerinha aí vai pedindo, a gente manda mesmo, nós não tem preguiça. E quem gosta, né, galera? É a coisa mais gostosa que tem você escutar aí, ó, teu nome aí pra poder pegar e assistir o videozinho, poder compartilhar depois. Mal Assombrada, galera que curte a gente aí, né? TKS aí, falou, Lucas Silva, abração pra você. Clóvis Barbosa, falou, Clóvis, um abraço pra você aí também, amigão. Vamos ver aqui, Victor Hartmann, falou, Vitão, um abraço pra você aí, amigão. Tudo que é de bom pra você aí, tá bom? Estamos envolvidos no Moído aqui, tá bom? Vamos curtir aqui, ó. Tartaruga! Toda a galera da rota pro senhor, hein? Foi perdendo a dona Eli aí, mas. Tá vendo aí, galera? Isso aí. Dani Luz, beijo, Dani. Beijão pra você. Ótima semana pra você aí também. TKS aí, por estar acompanhando os vídeos do Mal Assombrado, as aventuras do Mal Assombrado. Sei que eu sou meio doido, mas não é nada, não. Pensa no Moído. Carlos Fonseca aí também. Falou, Carlos. Um abraço pra você, amigão. Tudo que é de bom aí, ó. Não deixa de compartilhar esse vídeo aí, ó. Vamos lá. Leila Gonçalves. Beijo, Leila. Fica com Deus por aí. Ótima semana aí também. Que Papai do Céu abençoe você aí, tá bom? Beijão do Mal Assombrado aí. Então vamos lá aqui de novo. Bruno Lira. Falou, Brunão. Um abraço pra você, amigão. Tamo junto e misturado aí, TKS aí pelos comentários. A gente vê tudo ali, viu, galera? É que tem hora que não dá pra responder, porque além da internet ser ruim, aí o cara já tá subindo o preço do combustível ali, ó. Olha lá, subindo na escadinha ali, tá vendo? Nunca que abaixa, viu? Mas subir, sobe mesmo com força. Olha, não sei o que lá, é 5 e pouquinho. Deus me livre, é
Brasil, dá nada não. Ana Cristina, beijo Ana pra você aí também, tenha um bom dia aí, boa semana, tá? Obrigado por estar compartilhando meus vídeos aí. Obrigado por estar compartilhando e assistindo os vídeos do Mal Assombrado aí no Moído, tá bom? Rogério Neves, Rodrigo Neves, falou Rodrigão, um abraço pra você aí, um abraço, tudo que é de bom. Tamo junto, misturado aí, a gente sempre vê aí que você tá ali, ó, sempre deixando os comentários ali, ó. Nada mais justo da gente poder pegar e mandar um salve pra você. Falou, amigão, um abraço. Nossa, dói o braço, galera, dói o braço, pensa no braço que dói. Silvana Lopes, beijo, Silvana, beijo pra você, minha linda, tenha um bom dia aí também. E quero dar os parabéns pra Vitória, filha dela, que fez aniversário antes de ontem aí, né? Vitória, muitos anos de vida pra você, muita paz, muita saúde, que você seja essa menininha aí especial. Você sabe que o tio aqui gosta de você, tá bom? Beijo, linda! Um dia quero te conhecer, viu, lindinha? Beijo pra você aí e pra sua mãe, tá bom? Fiquem com Deus vocês aí. E o Paulo Henrique, falou Paulo Henrique, um abraço pra você aí. Esse foi um dos nomes aí, galera, que a gente foi conseguindo pegar lá nas mensagens no YouTube lá. Tem muito, galera, mas se eu for pegar e ficar passando o nome de muita gente aí, Deus me livre, é o dia inteiro aqui, vai o CD inteiro do DJ Wagner. Mas a gente vai fazendo uma mistureba aí, a gente vai pegando o nome de um, o nome de outro e vai mandando um salve pra todo mundo aí. Falou, gente? Eu quero mandar um beijo também pra Sabrina, lá de Blumenau, que tá fazendo aniversário hoje. Parabéns pra Sabrina. Beijo, Sabrina. Muita paz e saúde pra você aí, tá bom? Beijo do Mal Assombrado. Dá um abraço no maridão aí, o Moisés. Vocês são de ouro, você sabe disso. Seja sempre essa menina humilde que você é aí, ó. Você vai longe. Beijo, Sabrina. Fica com Deus aí, tá? Dá um beijo na mãe aí, tá? Um beijão pra ela aí, que ela não esquece do Mal Assombrado, sempre tá perguntando. Beijão pra senhora, viu? Falou, gente. Um abraço. Se entendeu, compreendeu. Mal Assombrado sou eu. Tudo de bom, galera? Fui!